Paulo, Paulo, Paulo. Paulo, Paulo. Eu não sei, mas... Eu não sei muito bem como é a categoria dele. Mas o que você quer Mas é que eu sou um dos classificados para o do, do ano passado, e ele vai ser o regente. Deve ser o Paulo, o Ah, não, é o Paulo, o principal. Mila, fala com ele aí. Rogério, ele não quer usar a minha não, É Simplesmente? É João Boa noite. Pessoal, é, boa noite a todos. É, é, eu sou o professor Rogério, né, coordenador do curso de matemática da Unicinos. Né. Então é, hoje nós teremos então a palestra do professor Marcelo Viana, né? e, mas antes disso nós teremos né é, umas mágicas com o aluno João Borges, aluno do curso de matemática, e depois o Marcelo vai explicar como é que funciona essas mágicas, <laughs> brincadeira né, tá? Então é, se possível, é, claro, é, é, é bastante gente, mas se possível, se vocês puderem sentar um pouco mais para frente, porque algumas mágicas envolvem cartas, então talvez é, vocês não, não conseguem enxergar é, direito o que ele está fazendo. Mas, de repente, também te movimento. Ok, então, tudo com o João aí. Vou precisar de uma ajudinha aqui, eu vou selecionar alguém aí. Quem gostaria de. preferência, alguém que eu nunca conversei, nunca tive. Você? Mas é que alguém já se conhece. Já? Você já foi na minha escola. Pessoal, o evento está sendo transmitido pelo YouTube. Então, eu vou, tu vai ter que falar por aqui. Eu seguro, de repente. É, então. Moio. Tá, vamos ver quem gostaria de me ajudar. Já fiz, Prof. Não pode. Você poderia vir até aqui? Tudo bem? Qual é o seu nome? Giancarlo. Giancarlo? A gente se conhece? Não. Por in... Agora sim a gente se conhece, né? mas antes... tá bem. Uh, seguinte. Conhece o baralho? Oi? De Esse cartas? Não, sim, mas o baralho não é, é um baralho normal. Pode ser comprado em qualquer loja mágica. <laughs> não, uh, loja... De... Droga, sempre entrego. Uh, seguinte. Eu vou passando as cartas assim, ó, aí fala para. Dá uma olhadinha nessa carta aqui. Se, se puder mostrar para o pessoal, eu vou virar de costas. Ninguém uhum. fala. Ninguém fala. Oi? Coloca ela aí. Coloca em qualquer lugar? Qualquer lugar? Eu vou pedir também que se tu puder fazer a carta e o símbolo aqui no papel e dobrar. De forma que eu não consiga ver. Ou pelo menos pareça. Tô brincando. Aí, escreve ali. O baralho eu vou guardar aqui. Deixa ver. É, não deixa eu ver. É bem importante. Tá bem. Pode vir até aqui. Aqui temos a evidência. Então, como já devem estar imaginando, a gente vai tocar fogo. Não se preocupem que essa mágica nunca deu errado antes. É a primeira vez que eu estou fazendo. Tá bom, não, não, precisa muito. não precisa muito. Na verdade, eu vou usar as cinzas. E percebes pela minha expressão que eu não estou me queimando. Um, alguém ainda lembra da carta? Droga, achei que teria esquecido. Um, por acaso? Por acaso? Pela reação, acho que não foi essa. Foi? Três de ouro. Muito obrigado. Amigo, quer ficar para mais uma já? Aproveitar que está aqui? Graças a Deus. Pode dar uma conferida na corda aí? Isso, obrigado. Aquilo ali vai é ficar um cheirinho bom. Bem sólida, não, não arrebenta nem nada. Pode conferir a tesoura também? Pode cortar um pedacinho da camisa para ver se. Não precisa? tá bem. É o seguinte. essa ah, aqui vai ficar ruim eu vou falar no microfone. Vou deixar ela aqui. Vou pegar mais ou menos. Não, mais ou menos não. Eu sou um estudante de matemática. Vou cortar bem no Pode confiar. Que fica duas cordas de mesma cor. <laughs> tá. Quando acontece isso, o que a gente pode tentar fazer é começar de novo. Eu vou cortar mais uma vez. Inclusive, o meu amigo vai me ajudar aqui. Vem cá. Pode vir aqui. Não, o senhor não é meu amigo. Tô brinc... <laughs> Brincadeira. Poderia cortar mais uma vez? Segura as pontinhas aqui e corta mais uma vez, tá bom? Aqui. Aqui, Pode. isso. Aí vai cortando aí que eu vou fazendo a mágica aqui. <laughs> Muito obrigado. Bom, pessoal, para finalizar, eu vou fazer uma utilizando agora nossa imaginação. Pode ser? Tá. Eu, por enquanto, eu vou ficar olhando para vocês, mas em determinado momento da mágica eu vou me virar e fechar os olhos. Eu preciso que vocês levantem a mão assim, contra o rosto. Tá bem? Agora, eu quero que vocês coloquem um anel imaginário em um dos dedos. Tá bem? Quem já tiver um anel que consiga tirar com facilidade, pode deixar. Agora uh, vou explicar as regras do jogo. Primeiramente vamos numerar os dedos. Pode começar daqui aqui ou daqui para cá. No caso cinco, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Aí uh, ou pode ser também um, dois, três, quatro, cinco. Tudo bem até agora? Tá. Aí como vai funcionar para mover o anel imaginário ou não? Uh, só pode mover para os lados adjacentes. Não pode pular nenhum dedo. Por exemplo, o anel está aqui. É para mover cinco vezes. Pode 1, 2, 3, 4, 5. Ou 1, 2, 3, 4, 5, da forma que quiser, sem pular os dedos. Tudo bem? Tudo certo até agora? Tá. Vamos fazer um teste então. Poderia falar um número pequeno de preferência? 7. 7? Tá, eu não vou olhar mais. Uh, Movam um o anel sete vezes, respeitando aquelas regras. Tá bem? Foi? Ainda bem. Tá. Agora movam o número de vezes correspondente ao dedo. Por exemplo, se está aqui, ou é o 1 ou é o 5. Se está aqui, ou é o 2, ou é o 4. Se está no meio, só pode ser 3. Tudo bem? Para mover o número de vezes que é o número do dedo. Tudo bem? Tá. Conseguiram? Tá. Um, deixa eu ver. Aqui eu acho que não tem ninguém. Ou praticamente ninguém. Aqui tem alguém, aqui tem gente, tem gente. No dedão também não tem ninguém. Isso? Tá. Agora, então vocês abaixem onde o, o mendinho e o dedão, então. que onde não tem anel. Tudo bem? Tá. Agora, vocês movam mais uma vez. Tá bem. E agora deixa só o dedo onde está o anel. Mim. Obrigado, pessoal. Bom, pessoal, sei lá, eu sou o João Mágico. Muito obrigado. Obrigado, obrigado. Vou passar então para a professora Laura. Que vai falar um pouco para vocês. Bom, boa noite a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas, né, os alunos uh, ao, ao direito, à escola de direito, né, que às vezes a gente não circula por aqui. E nós temos também convidados né, professores de diversos municípios, né, eu sei que Portão está aí, Glorinha, São Leopoldo e Novo Hamburgo. Então também sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas à Unicinos. É uma honra hoje para nós, nas licenciaturas da universidade, receber o professor Marcelo Viana. Né, nós tivemos. Uh, há cerca de um mês, mais ou menos, uma professora também de Portugal, da Universidade do Minho, trabalhando daí com professores da educação infantil e alunos do curso de pedagogia, e agora temos um grande nome na área da matemática, que é o professor e diretor do IMPA, né, o Marcelo Viana. Graças a Deus, o Rogério colocou uh, o João Borges né, para melhorar o filme da Unicinos, hoje, fazendo mágica, porque, como eu comentei agora há pouco na reitoria, Uh, eu conheci o Marcelo na seguinte situação. Eu, a gente estava numa reunião do MEC, ele não se lembrava, tá? Eu não sei porque que eu resolvi lembrá-lo. Nós estávamos numa reunião do MEC e íamos voltar para o aeroporto. E daí acabamos dividindo, né? Vamos dividir o táxi, vamos. E eu sou das humanas, né? Daí na volta deu sei lá R$ reais, e eu fiz uma, eu fiz a divisão, e disse, ah, tu paga tanto e eu tanto. E ele me olhou, acho que não. <laughs> e enfim, era uma conta bem, assim, super complexa, porque você deve imaginar que deve ser né, dividir por dois o valor de um táxi, mas de, o que deve ter acontecido é que o, o, ele pagou menos, né, porque ele esqueceu. Então, o João hoje refez um pouco o filme da Unicinos, que eu tinha queimado naquela situação, e espero que vocês, depois, também, com as perguntas, com o diálogo que possa se estabelecer, melhor em o um filme da universidade também. Mas, finalizando, né, a... a é isso que não que não é, que não tinha nada a ver com o evento eu gostaria de agradecer em nome da universidade uh, marcelo pela tua presença aqui nessa agenda corrida o marcelo está organizando um super mega ultra evento né que acontece agora em agosto no rio de janeiro um evento internacional então ele abriu uma agenda né para estar conosco hoje que bom que temos um auditório cheio né, e aproveitem uh, bastante essa oportunidade. Agradeço também ao professor Rogério que fez sua interlocução com o Marcelo. Passo a palavra então para ele que vai apresentar o nosso ilustre conferencista. Obrigado, obrigado. Bom, realmente é, endossando as palavras da Laura, gostei de então agradecer a presença de todos. Eu vejo. Alunos, né, ex-alunos que são professores atualmente, então tem bastante gente, acompanhantes também, então a gente deixou bem claro que essa palestra seria bem aberta né, para quem gosta de matemática, ou para quem gosta de quem gosta de matemática também. Bom, então eu, eu vou, é, realmente é uma honra apresentar o Marcelo e, e eu, eu vou fazer aqui um pequeno resumo do currículo dele, que não é tão resumido assim, mas vamos lá. Então é o professor Marcelo Miranda Viana da Silva, que é mais conhecido por Marcelo Viana, né? ele é, nasceu no Rio de Janeiro e cresceu no norte de Portugal, onde concluiu a graduação na Universidade do Porto em 1984. Regressou é, regressou ao Brasil e fez doutorado no IMPA. É... Estou começando a enxergar mal já. É difícil a coisa. Tá, tudo bem. Já consegui. Tá, é, fez doutorado no IMPA na área de sistemas dinâmicos e concluiu em 1990. Atualmente ele é, pesqui é pesquisador titular e diretor geral do IMPA. Bolsista Produtividade 1A do CNPq. Membro do comitê executivo e tesoureiro do Conselho de Matemática das Américas. É, foi membro do conselho deliberativo do CNPq. Presidente da Sociedade Brasileira de Matemática. Vice-presidente da União Matemática Internacional, coordenador científico da é, União Matemática Américo, América Latina e do Caribe, membro do Comitê Executivo é, do, da IMO, né, que é a União Internacional de Matemática, coordenador do Comitê Assessor é, de Matemática e Estatística do CNPq, por duas vezes, representante da área de matemática, probabilidade e estatística na CAPES e na FAPERGS, é, chefe do Escritório Regional da América Latina, da Academia de Ciências do Mundo em Desenvolvimento. Também foi vice-presidente da SBM, presidente, do, presidente, na verdade, um dos mentores do Prof. Mática, um mestrado profissionalizante em matemática em rede nacional. E o, o seu trabalho é de pesquisa na área de sistemas dinâmicos e teoria ergódica, e teoria das bifurcações. O professor Marcelo já orientou 37 alunos, sendo é, 17 alunos estrangeiros de 11 países diferentes e 20 alunos brasileiros de 12 estados diferentes. Então realmente uma contribuição muito importante também nessa questão da formação de novos pesquisadores de matemática. Editor de diversas revistas de circulação internacional, membro titular da Academia Brasileira de Ciências, e membro correspondente das Academias de Ciências de Portugal e do Chile. É, foi distinguido com, pela Presidência da República com a Gran Cruz Nacional do Mérito Científico em 2000 e Grau de Comendador da Ordem Nacional Educacional esse ano 2018 é, foi o primeiro co convidado a proferir palestras no Congresso Internacional de, de Matemática é, também é, no, foi no Congresso Internacional de 1994 ok tá já tô Quase terminando aqui. Tá. Bom, é, recebeu o prêmio, prêmio Ramanujan, que foi o primeiro prêmio Ramanujan foi do Marcelo Viana em 2005. É, também recebeu o, o grande prêmio científico Luiz Dediné, do Instituto de France, em 2016. Prêmio Anísio Teixeira da Educação Básica, 2016. Bom, e aqui fala de novo, né, foi um dos idealizadores do Prof. ProfMat junto com o professor. É Hilário Alencar, também um dos é, criadores das Jornadas Nacionais de Iniciação Científica, do INPA. Né? Atualmente ele preside o Comitê Organizador do Congresso Internacional de Matemáticos, esse congresso vai ocorrer de 1 a 9 de agosto no Rio de Janeiro. E. E lidera também o, o projeto do biênio da Matemática, que né, 2017, 2018, foi um ano de muitas é, realizações da matemática, muitos eventos, inclusive um evento que aconteceu aqui, que foi o Festival da Matemática, né, e outros eventos que o Marcelo vai contar para vocês depois. E atualmente também tem escrito semanalmente na, na Folha de São Paulo artigos de divulgação matemática, e depois ele pode também contar alguma coisa sobre, sobre isso para vocês. Tá? Então, acho que eu consegui ler tudo aqui, mas eu acho que da próxima vez eu vou ter que usar, usar óculos, a coisa está... Então, com vocês, o professor Marcelo Viana. Obrigado, gente. Está dando para escutar? Obrigado, Rogério, pela apresentação, um pouco hiperbólica. Obrigado, professor Laura. Eu tenho certeza que você pagou mais do que eu, porque senão eu lembraria da, do, do episódio, tá? Tenho garantido. É, tem como apagar essa luz aqui? Isso ótimo, maravilha. Então eu queria começar por mostrar para vocês um vídeo que um amigo enviou para mim pelo WhatsApp, vídeo com áudio. Tem que prestar atenção na no diálogo, tá? Quanto que é farinha? Moça? farinha se quer aqui, é reais Aí dois é, dois é cinco. Duas é cinco? faz três por dez? Ah não, não, tem jeito não. Não? Não, eu faço uma a senhora por três. E duas, duas por cinco. Mas aí, pra mim é pouco. Dá pra fazer 3 x 10? 3 pacotes desse. Ah, não dá, não. Não? Dá, não. Aperta pra mim, fica caro. Tá pagando carne na mandioca. É. Difícil, é. né? Tem a lenha, né? Tem a lenha também. Aí, um é 3, duas é 5. Mas três por 10 eu não posso fazer. Continua. Então tá, depois eu passo aqui, tá? Então tá. Obrigado. Então, 1 um é 3. 2 e 5, 3 por 10 não dá para fazer, não, porque fica é muito caro, a mão de obra está tá, tá cara, a farinha. Eu não sei se esse vídeo é, é verdadeiro ou não. Tá? Essas coisas que circulam no WhatsApp muitas vezes são montadas, pode ser o caso disso aí. Mas eu poderia contar várias histórias, ainda hoje pela manhã lá na Urgis contei uma, uma dessas histórias que aconteceu comigo, que provam que a relação entre a matemática e a nossa sociedade é uma relação que precisa ser discutida, tá? Uma relação complicada e a, e essa essa dificuldade afeta inclusive o exercício da profissão de alguém como ela, que não, aparentemente não sabe a aritmética, que necessita se quer para vender é, vender farinha. Então é um pouco sobre isso sobre esse tipo de situação que motiva uh, essa apresentação. O título foi proposto pelo professor Rogério. Matemática como vetor de inclusão social é uma reflexão sobre como nós precisamos melhorar o relacionamento entre a sociedade e a matemática. Não é surpresa para ninguém que em muitos, em muitas circunstâncias, se você joga a matemática na conversa, a conversa acaba. Que as pessoas têm medo. As pessoas, eu, eu eu lembro de estar numa reunião de pais na escola da minha filha e o diretor da escola é, colocou uma fração, duas frações na, na, na transparência e pediu para a gente dizer mais ou menos quanto é que valia a soma. E é, o interessante foi ficar olhando as caras dos pais. Ninguém falou, tá? Mas a, dava para ler na cara deles. Pô, o meu filho que está na escola e eu que tenho que fazer conta de fração? Quando, na verdade, a pergunta era muito fácil, você só precisava ter uma ideia do que, é que a fração significa para poder responder. Então, é sobre isso que eu queria falar, e como essa questão não é só uma questão cultural, e é uma questão de nós divulgarmos a, a ciência da qual nós gostamos, é uma questão que tem importância estratégica para o, para o país. Esse, esse gráfico aqui é extraído de um livrinho se chama Dez Questões para Professores de Matemática e Como o PISA pode ajudar a responder. Esse livro foi publicado em 2016 em inglês, e o INPA e a Sociedade Brasileira de Matemática fizeram um contrato com o OCDE, que é a Detentora dos Direitos, para publicar esse livro, traduzir para português e publicar. Esse livro está disponível no site do INPA e no site da SBM para quem tiver interesse em conhecer essas respostas. Ele é baseado em questionários aplicados aos alunos que participam no PISA. PISA é Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, um, um, um exame, uma espécie de exame que é organizado a cada três anos pela Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Além da prova propriamente dita, eles fazem questionários com os alunos. E esse gráfico que está aí é o resultado das seguintes, das seguintes perguntas. Foi pedido aos alunos, são alunos de ensino médio de 15 anos, que avaliassem o grau de exposição que eles têm à matemática pura e aplicada. O eixo horizontal corresponde à matemática pura, quanto mais para a direita, melhor, mais a exposição às ideias da matemática pura, e o eixo vertical a mesma coisa para a matemática aplicada. Então vamos ver, por exemplo, um personagem importante. Ali do lado direito, em verde, assinalado com verde, vocês não conseguem ler, mas eu vou dizer é, que é a, a Coreia do Sul. Os alunos da, coreanos consideram que estão muito expostos, têm muito contato com as ideias da matemática e com as aplicações da matemática. Tá? Agora vamos ver um personagem menos ilustre. Do lado direito nós temos um país e ganha uma bala quem adivinhar que país é esse que formado cujos alunos cujos jovens consideram que têm baixíssima exposição baixíssimo contato às ideias da matemática é o Brasil tá vocês veem que estamos bem disparados ali na, na, no final da fila em termos do contato que os nossos jovens têm com a matemática. Isso é importante? É, o Arthur Havel, nosso ganhador da medalha Fields, já uma vez reclamou com o pessoal da Globo que está na hora de ter um protagonista de novela que seja um matemático. Eu concordo com ele. Já teve piloto de Fórmula 1, jogador de futebol, por é que não pode ter matemático? Já teve até marginal protagonista de novela, por é que não pode ter um matemático? Tá? Mas mas por quê? Porque o Arthur Havel quer. Que a profissão dele seja prestigiada, de fato é muito mais profundo do que isso, muito mais sério, embora isso também seja relevante. E, para mostrar que é sério, eu queria mencionar para vocês aqui um estudo que foi feito oito anos atrás, em 2010, foi feito na Inglaterra. Essa é a capa do estudo. É, foi uma pesquisa encomendada pela Agência de Pesquisa da, da, da Inglaterra, pelo CNPq de lá. A uma empresa internacional de consultoria, e a pergunta que foi colocada foi a seguinte: Qual é o impacto, qual é a contribuição que a matemática dá para a riqueza do país? Quanto da riqueza do país é produzido por causa da matemática? Significando por profissões em que a matemática tem um papel preponderante, como a engenharia, como a tecnologia da informação, a aeronáutica. Fármacos e uma série de outras atividades. A resposta passou por algo que nós somos muito ruins de fazer, que é explicar para, explicar para a sociedade para que, é que serve a matemática. A matemática, ao contrário. Oi? Bom, agora pode colocar a luz que é menos crítico com o, com o vídeo era mais complicado. Eu, eu, eu também não me importo não ser visto, tá? Mas claro, fica estranho, né? É uma coisa que nós somos somos muito ruins de fazer é explicar para que é que serve a matemática. Porque, ao contrário do que muita gente pensa, matemática não serve só para torturar crianças nas escolas. Tem outras utilidades práticas, né? O estudo diz, por exemplo, que sem matemática não existiria celular. Sem matemática não existiria, não existiria diagnóstico por imagem, tomografia computadorizada, ressonância magnética. Sem matemática não existiriam toda uma geração de novos medicamentos que agora estão disponíveis. Não existiriam aviões e não existiriam contas bancárias. É, por exemplo, celular. Vocês já pararam para pensar? Vou acabar com a tranquilidade de vocês deve ter um monte de celular aqui dentro, né? é, e eles estão falando com a antena da Vivo, da Oi, enfim, da, da respectiva operadora. Como é que a antena sabe para onde que deve mandar o sinal da mensagem que você vai receber? Já pararam para pensar isso? A resposta é que a antena manda o sinal para todos os celulares. E cada celular tem que ser capaz de identificar se a mensagem é para ele ou não. E atender, se for para ele, não atender, se, se, se não for. Esse processo é impossível fazer sem matemática. É, de fato, uma conta bastante sofisticada que é feita o tempo todo o celular está fazendo esse tipo de conta. Então, a gente tem que explicar para a sociedade tem que ser capaz de explicar que. E, e o problema do, do nosso, dos matemáticos, para fazermos propaganda, é que aquilo que a gente faz não se vê. Quando você compra um, um celular novo, você acha que foi bonitinho e elogia o designer, você acha que é eficaz e elogia o engenheiro, e o matemático, coitado, não leva crédito por nada disso, quando na verdade a contribuição principal é nossa. Quando a sociedade se conscientiza disso, está aqui o resultado desse estudo que foi feito na Inglaterra. 16% do PIB, PIB é o Produto Interno Bruto, é a riqueza que é produzida no país. 16% do Produto Interno Bruto da Inglaterra é produzido pela matemática. Tá? Se perguntarem para vocês o que, é que contribui mais para a riqueza do país, a química ou a matemática? Detalhe: a química inclui o petróleo. Tá? O que, é que contribui mais? A resposta é a matemática. E aposto que vocês nunca tinham pensado isso, não imaginavam. Matemática na Inglaterra também cria 10% dos empregos. 10%. Um em cada dez empregos é, é ligado à matemática. E como todo mundo aqui é bom de matemática, para para fazer uma continha rápida. Se são 10% dos empregos e produzem 16% da riqueza, é porque são empregos muito produtivos. Traduzido em outras palavras, não são só 10% dos empregos, são 10% dos empregos com melhor salário, mais, pa, mais rentáveis, mais bem pagos. Claro, quando isso, isso aqui saiu, a maioria, muita gente não acreditou, eu, por exemplo, não acreditei, achei que era bom demais, mas depois disso outros países já fizeram estudos semelhantes e chegaram a conclusões muito parecidas. A matemática não é só tabuada, a matemática é a... Um conhecimento que é capaz de gerar riqueza muito concreta. Dólares, libras, francos suíços, ienes, reais. Agora, quando, quando eu conto essa história, a pergunta inevitável é: e no Brasil? Bom, no Brasil, se isso fosse verdade, se a matemática estivesse produzindo 16% do PIB, significaria que a matemática estaria produzindo por ano. 1 um trilhão de reais. O PIB brasileiro é, é muito perto de 6 trilhões, 16% dá, vocês fazem a conta, dá cerca de um trilhão de reais. É muito improvável que isso esteja acontecendo porque nós não estamos formando os nossos jovens para que eles possam exercer essas profissões. Nós estamos abrindo mão de um nicho de produção de riqueza com essa rentabilidade capaz de produzir por ano, um trilhão de reais. Vocês já pensaram a, a, a utilidade que teria esse trilhão se a gente pudesse produzi-lo? Mas por que, que, eu, que eu acho pouco provável que isso esteja acontecendo? Por dados é do, do próprio PISA, que eu já mencionei. Esse, esse, essa imagem que está aí, vocês não precisam ler a imagem, eu vou contar a historinha. É uma lista de perguntas do PISA, que são colocadas... E elas são calibradas para medir diferentes tipos de, é, de capacidade, por níveis. Tem nível 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nível 2 é considerado o nível necessário para nós exercermos a cidadania. Tá? Vou dar o um exemplo. Nível 1 um corresponde às operações elementares da aritmética. Então a pergunta nível 1 um que está ali é a seguinte: Divida 300 por 2. Todo mundo sabe fazer essa aí? Parabéns. 40% dos nossos jovens não respondem perguntas nível 1. Não alcançam o nível 1. 40% dos brasileiros de 15 anos não fazem, não respondem, não alcançam o nível 1 no PISA. Tá? Eu vou passar direto para a pergunta nível 4, que é a que me interessa mais. Nível 4 é o tipo, caracteriza o tipo de proficiência em matemática que você precisa para exercer uma profissão tecnológica, uma profissão que depende da matemática. Então, todo mundo lembra da pergunta nível 1, que era, divida 300 por 2. Tá? Agora vamos passar à pergunta nível 4. Na época que essa prova foi formulada, a taxa de câmbio era, do dólar para o real, é que cada dólar valia 2 reais. Tá? Infelizmente, não é mais verdade, mas vamos fingir que é. Né? Tá, então, um, um dólar dá 2 reais. Você emprestou, você deu 300, essa é a pergunta, você deu 300 reais para o seu amigo e ele deu de volta 100 dólares. Pergunta, quem saiu ganhando? Essa é uma pergunta nível 4. Tá? Claro que vocês devem estar pensando que é igual a pergunta nível 1, né? Porque tem que dividir 300 por 2, dá 150, se o cara só te deu 100 dólares, você saiu perdendo. Tá? Mas isso, isso já envolve um raciocínio extra, e é esse tipo de raciocínio que caracteriza o nível 4 do PISA. Que é, como eu disse, considerado o nível de proficiência para é, exercer, para, para realizar profissões tecnológicas. Quer saber quantos jovens brasileiros, qual é o percentual de jovens brasileiros que alcançam o nível 4 do, do PISA? Está aqui, 3%. 3,4%, para ser mais preciso. Tá? Então, em cada 100 jovens brasileiros, nós estamos treinando 3 com o conhecimento, a vontade em matemática, o raciocínio, para poderem exercer profissões tecnológicas. É, há outros dados que são di distintos, mas que são coerentes com isso aí. Em cada 100 jovens que terminam o ensino médio, 93 não aprenderam o mínimo de matemática que deveriam ter aprendido. Tá? Esses são dados do INEP. Então, essa, essa é a nossa realidade, e por isso eu digo que. A relação entre a matemática e a sociedade brasileira está precisando de uma discussão, de um debate, está precisando de ações. O problema é muito complexo. É, por exemplo, aquele primeiro gráfico que fala da exposição dos jovens ao, ao conhecimento, às ideias da matemática, mostra que é algo que vai muito além da sala de aula, tem que ver com famílias, tem que ver com a cultura, tem que ver com, com é, todo o tecido da sociedade, mas é algo que precisa ser objeto de uma de uma reflexão. O projeto que foi mencionado aqui do BN da Matemática é um esforço, é uma iniciativa nesse sentido. É uma um convite a todas as instituições eh, brasileiras para sair da pensar fora da caixa e sair para comunicar com a sociedade de um modo diferente. O professor Rogério já mencionou aqui o Festival da Matemática que aconteceu aqui na Unicinos, eu vou mencionar outros, outras iniciativas nesse sentido. Esse, essa iniciativa partiu de uma circunstância histórica que não vai acontecer de novo, que foi o fato do Brasil ter ganho o direito de organizar dois eventos importantes, um deles em 2017 e o outro em 2018. O de 2017 já aconteceu, foi a Olimpíada Internacional de Matemática, aconteceu em julho do ano passado. E o de 2018 também foi mencionado, é o Congresso Internacional de Matemáticos. Eu vou falar um pouquinho sobre os dois e mostrar imagens, mas queria explicar um pouquinho como é que a gente chegou daí até o bienio. Eu tive uma ideia brilhante. Como a Olimpíada acontece em julho de um ano e o Congresso acontece, o Congresso Internacional de Matemáticos acontece em agosto do ano que vem, eu pensei em propor que o período entre esses dois eventos. Fosse chamado Ano da Matemática no Brasil. Tá? E por intermédio de colegas, fizemos contato com deputados com essa proposta, que a, a, o Congresso Nacional proclamasse o Ano da Matemática no Brasil. Essa proposta foi muito bem recebida, é, ficaram bastante entusiasmados, só que surgiu um problema gramatical. Ano é um segundo o aurélio é um período de 12 meses que começa em 1 de janeiro e termina em 31 de dezembro. Então não pode ser, o ano não pode começar em julho. E aí, a contraproposta foi que em vez de termos um ano, tivéssemos dois, do biênio. E eu pensei que dois pelo preço de um dá para fazer e a gente topou, só depois é que a gente descobriu que num biênio tem, tem o dobro do trabalho, é o dobro do tempo para promover a matemática, mas é o dobro do trabalho. E é nisso estamos até agora. Então o que, é que, o que, é que tem acontecido no biênio? Esse, esse é um, um cronograma assim, muito simplificado de algumas atividades. Eu não vou detalhar aqui, mas isso, por exemplo, é a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia do ano passado, que aconteceu em outubro. Todo ano tem uma Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. No ano passado nós conseguimos nós propusemos ao Ministério da Ciência e Tecnologia que a semana fosse dedicada à matemática. E o Ministério assim fez, o tema foi a Matemática Está em Tudo. Aqui, por exemplo, temos a Olimpíada Internacional de Matemática. Aqui o Congresso de Agosto, agora. E aqui o encontro, o primeiro encontro mundial de mulheres em matemática, que é um evento de um dia, que vai é, acontecer no dia 31 de julho, também no, no Rio de Janeiro. Então isso é um, um resumo a várias outras uh, atividades aí e eu quero explicar que isso é a parte da programação do biênio que o IMPA e a Sociedade Brasileira de Matemática se encarregaram de organizar. Além disso, nós incentivamos uma série de outras atividades pelo país fora das quais a, o, o Festival da Matemática aqui no RS foi um belo exemplo. É, o site do biênio registra cerca de 15 a 20 eventos por mês de promoção da matemática espalhados em todo o país. E a maioria não, não está sequer se dando o trabalho de registrar, quer dizer, tem muito mais do que isso. Festival da Matemática. Isso, isso é talvez a principal novidade do biênio a ideia de fazer um evento de entretenimento com a matemática. De mostrar a matemática de um, de um ângulo diferente, que, que, que seja divertido, que seja lúdico, foi um atrevimento. É, nós organizamos o Festival do Rio durante um ano, e durante um ano eu me senti uma fraude, dizendo: gente, vamos fazer um evento público, gratuito, que vai ser de entretenimento e diversão baseado na matemática. A maioria das pessoas não acredita que você possa ter a palavra diversão e matemática na mesma frase. E, e, e continuar sem, sem dar gargalhada tá sem tá mas foi o que aconteceu o festival que organizamos no Rio que nós sonhávamos em ter 10 mil visitantes tivemos 18 mil visitantes e o mais legal é ver os garotinhos de todos os tamanhos voltando teve um pequenininho que vem vem comigo carregando a família atrás porque ele já tinha ido com a escola já tinha visto tinha gostado eu vou explicar tudo para vocês pequenininho para o irmão e para os pais né? Uma coisa comovedora. É, tem várias imagens aqui, eu vou passar mais ou menos rápido, palestras que nós organizamos, oficina de origami. Eu vou falar de costas, tá? porque... É, essa é uma exposição fantástica que nós produzimos, chamada Imaginary. Enfim, uma série de, de outras... Uma preocupação na escolha dos palestrantes foi trazermos também jovens que passaram pela Olimpíada de Matemática para nos contar a sua trajetória de vida e para servirem de exemplos para outros jovens. Esse é o personagem central, a Mat, que é a mascote da do Biênio da Matemática. Mais palestras. Bom, em julho então organizamos a, a Olimpíada Internacional é, o Rogério já me ouviu contar hoje de manhã, mas eu vou contar de novo. Não tem jeito. Né? É, a Olimpíada é uma coisa que acho que todo mundo sonha em organizar. É o tipo da coisa que você pensa vai ser moleza, porque são só 600 e poucos adolescentes à solta no Rio de Janeiro. Tá? Então você, De cara você já sabe que vai ser facinho. Mas é, para melhorar a situação, um mês antes da, da Olimpíada... É, eu fui informado que o filho do ditador da Síria fazia parte da delegação da Síria. Tá? E é claro que eu tive uma reação racional, bem meditada, bem pensada, que foi: falei na mesma hora, não conta para ninguém. Tá? Isso resolveu o problema. É, só só o, único, o único detalhe é que já estava no Facebook, mas tirando isso, não contamos para ninguém. E, é, e ficamos com esse probleminha é, de o que fazer para. Assegurar a garantir a segurança na, na Olimpíada. Bom, para eu encurtar a história, nós fizemos um contato com a Polícia Federal, o qual nos ajudou bastante. O conselho que eu, que eu recebi do, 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 dos organizadores internacionais foi ótimo. Disse, ah, liga para o Serviço Secreto Brasileiro, que eles resolvem. Né? É. Eu não encontrei o telefone do Serviço Secreto na lista. Tá? E... Mas fizemos um contato muito bom com a Polícia Federal, então durante a Olimpíada, lá no hotel onde foi organizado, tinha agentes da, da, da polícia, a paisana, é, enfim, estava indo tudo muito bem até o dia da premiação, propriamente dita, porque o garoto lá, o, o Rafael assad é um tagarela, adora dar entrevista, contar para todo mundo quem ele é e uma jornalista da Globo ouviu falar do assunto e claro na mesma hora não largou, mas não quis mais saber dos demais, só entrevistava, só entrevistou. É, eu pedi por amor de Deus para não publicarem, para não colocar em risco a segurança dos, dos demais, mas os jornalistas sabe como é que é, tem, não tem jeito e saiu a matéria. E eu, os meus amigos sabem que eu não sou de guardar rancores, tá? É, eu só não esqueço nomes. Tá, e essa jornalista que até nem se chama Paula, eu, eu já nem lembro quem é. Né? Muito bem. Finalmente a delegação da Síria voltou para a Síria e nós podemos respirar aliviados. Essas são imagens da Olimpíada. É, lá em cima fotos do grupo que foi na praia no Rio de Janeiro. À direita uma premiação que nós criamos para incentivar a participação feminina, que é, que é muito baixa na, na Olimpíada Internacional, da ordem de 10% ou menos. Aqui do lado, os seis castiços que ganharam a, a Olimpíada, são os coreanos, que todos eles tiveram medalha de ouro. E lá, só para vocês terem uma ideia da complexidade da organização da prova, a prova tem que ser feita em mesas com tamanho padronizado, etc., aquela é a, a foto da organização. São dois dias muito intensos de, de prova, com regras muito rígidas sobre o que deve ser feito. <laughs> Bom, já mencionei isso aqui, a 14ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia foi dedicada ao tema a Matemática está em tudo, que foi uma escolha muito feliz, porque fez com que a semana pudesse ser dedicada a uma disciplina, a Matemática, sem ofender é, os, demais, os demais colegas. Foi, foi muito legal ver... É, Todas as, todas as áreas do conhecimento. A semana acontece pelo país todo, fora, e ver eles se aproximarem da matemática e, e colocando o tema na pauta eh, nacional. Então, ICM 2018. É, vai acontecer no Rio em, em agosto. É o congresso mais importante da área de matemática. um congresso que já tem mais de 120 anos de existência, Começou em 1897, é organizado de quatro em quatro anos, com atualmente cerca de 5 mil participantes. Nunca aconteceu no Hemisfério Sul, então é, tem um certo valor simbólico, é que eles, a matemática está descobrindo a outra metade do, do planeta, e, uh, e ele tem um glamour um pouco especial, porque matemáticos gostam de segredos, né? então... Uh, no ano do Congresso são escolhidos os ganhadores da medalha Fields, que é a premiação mais importante da, da matemática, mas é, depois de serem escolhidos, não contam para ninguém, guardam o segredo durante seis meses. E o segredo, imagina, hoje em dia, um segredo guardado durante seis meses, e aí no dia, no primeiro dia do Congresso, dia 1 é, de agosto, vai ser, é, vai ser contado para o mundo. Quem são os ganhadores da Medalha Fields esse ano, nesse ano 2018? E nós vamos tirar proveito disso aí para fazer algo que também nunca foi feito. Esse ano nós vamos fazer a premiação da Olimpíada de Matemática, da OBMEP, durante o Congresso. Então vamos ter os garotos participando na cerimônia de abertura, vendo os, meda os Medalha Fields ganharem suas premiações, ser medalhista. E. No dia seguinte, no dia 2, vamos entregar as medalhas da BMEP na mesma sala em que vão ser entregues esse ano as, as medalhas Shields. Legal, né? Legal. Essa... Muito legal. Isso aqui são algumas imagens. Claro que eu não tenho fotos para mostrar do congresso que vai acontecer em agosto. Mas eu trouxe imagens do Congresso de 2014 na Coreia. É, o salão principal, o Arthur Ávila recebendo a medalha Fields da presidente da, da Coreia, da época. É, isso Eu apresentando o Rio de Janeiro como o próximo anfitrião do Congresso. O Arthur fazendo sessão de autógrafos. Nós anunciamos uma sessão de autógrafos, e aí a, previmos uma hora para a sessão de autógrafos. Só que, quando a gente abriu a a coisa tinha uma fila de garotos adolescentes coreanos, mas uma fila que não acabava mais. Eu comecei a distribuir senha para e, to, e todos eles com o crachá que a organização distribuiu, que eu fiquei com inveja, tá? É realmente com inveja. O crachá dizia: sonhe com a medalha Fields, uma coisa bem de, a, asiática, bem, de, tá? Sonhe com a medalha Fields. Passamos duas horas distribuindo senha, e depois tivemos que mandar os outros embora porque o Arthur não aguentava mais fazer tanto autógrafo, Esse é um pin que a gente distribuiu propagandizando o Brasil. Bom, eu quero mencionar para, na parte final da apresentação quero mencionar duas iniciativas que fazem parte da, do esforço para melhorar o quadro em que funciona a nossa o nosso ensino de matemática. A primeira delas é o ProfMat, que já foi mencionado aqui, é o mestrado profissional para professores de matemática. Prof. É, um, é um programa de mestrado que funciona, é o único programa de mestrado no Brasil que funciona em todas as, as unidades da federação. Tá? Ele tem é, mais de 100 campi, com aulas presenciais, e também tem uma componente de à distância. E a, ali, aquele mapa é a representação, cada bolinha daquelas é um dos campi é, do Matos, está um pouquinho desatualizado acho que há mais uns quatro ou cinco que eu não tive tempo de colocar ali é, e com isso ele consegue funcionar numa escala que nenhum outro programa de pós-graduação no Brasil tem é o Matos atualmente está admitindo por ano 1.700 alunos são 1.700 vagas nesses 104 105 campi. E já formou uh, da ordem de 4 mil. Eu não tenho o um número exato, não consegui conferir hoje, mas no site do Prof. Marte está escrito qual é o número de eh, dissertações que já foram concluídas, o número de graus que já foram concedidos. É dessa ordem, tá? se, não é, se não está em 4 mil, está muito perto. E essa é uma imagem do site eh, que mostra diversas <coughs> diversos materiais que o Prof. Marte, eh, oferece, eh, em particular livros que foram escritos especificamente para serem livros de texto do, do programa alguns deles bastante diferentes do, do habitual por exemplo ProfMat tem uma disciplina chamada matemática e atualidades na qual os livros são livros muito bons que a gente traduziu é, explicam apresentam várias das aplicações da matemática no dia a dia é, exemplo é o google a busca do google para quem não sabe, o Google foi fundado por dois, dois fundadores, dois donos, o Larry Page e o Sergey Brin. O Sergey Brin é filho de um amigo meu que se chama Micha Brin, que é matemático. O pai vivia preocupado porque o filho não terminava a faculdade nunca e não sabia muito bem o que queria ser do filho no futuro. E aí o filho fundou a Google e resolveu o problema. Mas resolveu o problema usando matemática. O que fez o Google, quando, quando ele foi criado nos anos 80, ser tão melhor do que os outros motores de busca, foi que o Sergey Brin tinha aprendido um pouco de matemática com o pai dele e aplicou. E isso fez toda a diferença. É, outro exemplo de aplicação da matemática é a, uma lei, a lei de Bedford, que permite. Esse é um truque de mágica de matemática, parecido com o do João, só que é mais, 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 mais sutil. A lei de Bedford é uma, é uma lei que diz que se você pegar uma lista de números, qualquer lista de números, escolhe a lista de números. Por exemplo, eu fiz essa experiência: populações dos municípios brasileiros. tá Você pega a lista desses, desses números com a população dos municípios brasileiros e você olha o primeiro dígito. Pode ser um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito ou nove. 50% dos números vão começar com um ou dois. eu garanto. 3, quatro, cinco, etc. são menos frequentes e nós até podemos prever qual é a frequência que esses dígitos aparecem como primeiros dígitos. Por que, que isso é interessante? Porque se alguém quiser fraudar uma lista, vai fabricar números e é quase certo que a lista fraudada não vai obedecer à lei de Bedford. Então, o TCU, por exemplo. Se quiser, se eu não sei se fazem isso, se quiser pode usar a lei de Bedford para descobrir números fraudados. Nos Estados Unidos já aprenderam pessoas desse jeito. Um funcionário da, da Receita Estadual do Arizona, que vivia passando cheques de de, 800, de 80 mil dólares, em torno disso aí, foi pego porque tinha oito demais na, na, na lista dele. E de fato era fraude. Não. Outro exemplo de aplicação da matemática, isso está nesse livro, Matemática e Atualidade, que é um livro de texto do, do Prof. Márcio e muitos outros. Tá? GPS, por exemplo. A outra iniciativa da qual eu eh, gostaria de falar é a OBMEP, a Olimpíadas Matemáticas das Escolas Públicas, que já está na 14ª edição. Essas são as logomarcas das 13 edições anteriores e aí a propaganda que a gente está, a publicidade que a gente está usando agora. Ela se chama Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas, mas, desde o ano passado, é aberta para todas as escolas participarem. Tá? Não há restrição. E, e ali, inclusive, aparece escrito escolas públicas e privadas. Para muita gente, a Olimpíada, para a maioria das pessoas, a Olimpíada é uma competição. Tá? É apenas uma competição. E a mensagem que, o principal que eu queria passar aqui é que isso não é verdade. É. A Tá uma, esse quadro descreve uh, um pouco a diversidade de programas e ações que compõem a Olimpíada. Por um lado temos a prova que é organizada em duas fases e em três níveis, é, os níveis correspondem à idade dos alunos, né, à, à idade escolar. Mas a Olimpíada também é formada, também contém diversos programas de formação de alunos. Vocês devem ter Alguns de vocês participam no PIC, por exemplo, o programa de iniciação científica. A Olimpíada também inclui a produção de material didático de diferentes tipos. Eu vou tentar falar um pouquinho sobre essa parte de livros didáticos e também inclui um programa de formação dos professores, que é o Obmep na escola. Bom, essa é uma tabela só para contar vantagem. Uma tabela da participação na Olimpíada ao longo dos das 14 edições. Esse ano, por exemplo, 2018, nós temos inscritos na Olimpíada 18.236.775 alunos. Esses vão participar na primeira fase. Da primeira para a segunda fase, passam os 5% melhores em cada escola. É, esses 18 milhões e poucos de alunos estão em 54.496 escolas é recorde absoluto do número de escolas, e essas escolas se espalham em 5.539 municípios, que é 99,44% do, do país. Eu participei uma vez numa uma reunião em Brasília, em que estava o presidente dos Correios, da, da empresa dos Correios, e ele ficou contando a vantagem que Correios tem em todo o Brasil, todos os municípios, etc., que os Correios ganham do Banco do Brasil, por exemplo, em termos de presença. Aí eu reconheci que ele tinha razão, mas que em segundo lugar a estrutura nacional que tem mais presença no país, no país, depois dos Correios, é a Olimpíada de Matemática. Isso é algo notável. Nenhum país pode dizer isso. Tem mais Olimpíadas de Matemática do que eleição presidencial, do que postos para a eleição presidencial. É, essa é a distribuição de medalhas. Quando nós abrimos o OBMEP para a participação das escolas privadas, evidentemente não podíamos colocá-las em competição direta com as escolas públicas, não seria correto fazer isso, então elas competem com medalhas separadas. É, o número de medalhas para as escolas privadas é menor, porque o número de escolas privadas também é menor. E a partir da primeira edição conjunta nós já temos um quadro de como é que as escolas privadas e públicas se comparam e mais ou menos confirmou o que a gente imaginava as escolas privadas de um modo geral têm desempenho melhor do que as escolas municipais e federais e bem pior do que as municipais e estaduais e bem pior do que as escolas públicas federais tá então, não é que a escola pública a escola privada por si só tem a solução dos problemas do Brasil embora realmente então de novo são esses os dados relativos à primeira fase a distribuição por escolas Cerca de 10 vezes mais escolas públicas do que privadas. A segunda fase vai ser aplicada em 15 de setembro de 2017, com apenas 5%. 5% de 18 milhões dá quase um milhão, dá 900 mil. Então a gente organiza a segunda fase em é, vários milhares, cerca de 9 mil pontos de aplicação da prova. O número de fiscais é astronômico também. Isso para a segunda fase. As provas são corrigidas em cerca de mil pontos de correção espalhados pelo país, e as 50 mil, 50 mil melhores provas são levadas para o Rio de Janeiro para serem recorrigidas, e daí saem os ganhadores das medalhas. Muito rapidamente, eu quero convidar vocês a visitar o Portal da Matemática. Se procurar no Google, o Portal da Matemática Vão Cair, é uma, uma iniciativa da, da UBMEP, é, da equipe da OBMep que consiste em produzir materiais de diferentes tipos para... É, gratuitos, estão disponíveis na internet, são vídeos, aulas, correção de, de questões, é, para todos os anos, desde o sexto ano do ensino fundamental até o ensino médio, que é o âmbito em que atua a Olimpíada. E essa, essa é a adição mais recente à família de programas da OBMEP, o projeto Livro Aberto. É, é um projeto para redigir um livro didático para o ensino médio, a coleção, para os três anos do ensino médio, já adaptada à nova base nacional curricular e é, num, numa concepção muito moderninha: de um livro, o livro vai estar disponível. A ideia é que ele seja oferecido ao MEC a preço de custo para ser integrado no Programa Nacional do Livro Didático, mas também que fique disponível é, para a internet. O IMPA está bancando esse, esse projeto com recursos da Fundação Itaú Social e os autores vão abrir mão dos seus direitos para que o livro possa ser utilizado por qualquer pessoa, inclusive possa ser modificado, possa ser adequado às realidades locais é garantindo como está escrito aí livre reprodução distribuição e modificações do material dentro dessas novas licenças de direitos autorais é, é, modernas que permitem uma grande flexibilidade então esse, esse é um projeto que está a, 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 a ocorrendo já há cerca de um ano e que nós esperamos que vá convergir o PME na escola e com isso eu vou essencialmente encerrar o EMV na Escola é um programa que funciona da seguinte forma: nós, em duas ocasiões, e pretendemos fazer isso novamente, fizemos uma prova de habilitação para professores. É, esses são os números relativos à inscrição. Entre os professores aprovados, é, eles ganham, além de um certificado de habilitação, o direito de proporem é, um projeto para participar no. Programa na escola que consiste em fazer o seguinte, em poucas palavras, formar uma turma de alunos na sua escola e treinar esses alunos fora do horário das aulas para participar na Olimpíada. O professor que participa ganha uma bolsa. Não dá exatamente para ficar rico muito rápido, tá? Mas é uma bolsa simpática. É os alunos funcionam durante sete meses. Os alunos têm esse treinamento, se apresentam na Olimpíada e a gente avalia os o, o resultados a partir do desempenho dos alunos. Até agora, os resultados têm sido espetaculares. Os alunos que participam, isso em qualquer ponto do país, os alunos que participam nas turmas do OBMEP na escola têm uma nota na OBMEP que é o dobro da média nacional. É bem fácil de explicar. O resultado é realmente espetacular. Enfim, mais detalhes aqui: são quatro horas quinzenais, fora do horário escolar, a bolsa de R$ 765,00 por mês, renovável por três, três anos, e é, o, o, a avaliação é baseada no desempenho dos alunos. Se é a distribuição de professores, atualmente tem 684 professores participando no programa, essa é, são, cada pontinho aí é um professor. Cada pontinho nesse mapa é uma escola que participa no programa e eu queria encerrar mencionando um, um caso particular do OBMEP na escola, que é um pequeno projeto, subprojeto que nós temos em Minas Gerais, no Vale do Jequitinhonha e Mucuri. Minas Gerais é de longe o Estado que ganha mais medalhas na, na OBMEP, que tem melhor desempenho em várias outras avaliações escolares. É, inclusive durante a cerimônia de premiação da OBMEP, tem uma hora que é meio chata, que só, só dá a Minas Gerais. Tá? Chama a primeira parte Minas Gerais, a segunda, a terceira, a coisa fica meio monótono, francamente fica meio monótono. Mas há uma exceção a é isso aí, que é o Vale do Jequitinhonha e Mucuri, que é a região mais carente do Estado. E por uma coincidência, uma pessoa conhecida nossa nasceu lá, não é matemática, é uma engenheira, já aposentada da Petrobras, Nasceu lá e nos propôs gratuitamente, voluntariamente, coordenar um projeto com escolas da região. Esse projetinho envolve 11 escolas em 10 municípios, 20 professores e, na época que eu preparei essa transparência, 213 alunos. Esses números, claro, são um pouquinho dinâmicos. Então, são imagens do projeto. É o mesmo modelo, mesmo é um subprojeto do Open Map na escola, mas focado numa região muito específica e muito carente. É, esse é o quadro das medalhas ganhas por alunos dessas escolas é, na OBMEP. Tem ouro, prata e bronze ali. É, e eu vou deixar como dever de casa para todos vocês adivinharem que ano que o projeto começou. Eles ganharam uma medalhinha em 2005, nenhuma em 2006, uma em 2007, uma em 2008, uma em 2009, seis em 2010. O projeto começou em 2010, tá? Então, com um pouquinho de dinheiro, e um pouquinho de esforço, um pouquinho de boa vontade, um pouquinho de dedicação, a realidade desses pequenos municípios do Vale do Jequitinhonha mudou completamente. Tá? Eu poderia agora continuar falando sobre outros programas, do é, sempre voltados para essa ideia de tornar a matemática mais acessível à nossa sociedade, mas eu vou parar por aqui e agradecer a atenção de vocês pela disponibilidade aqui. Bom, eu agradeço, Marcelo, e agora a gente vai. Então. É, abrir para perguntas, né? Então, bom, eu acho que o começo das perguntas é meio complicado, então eu vou fazer a primeira pergunta. Marcelo, é, eu não sei se chegasse a falar sobre a o desempenho dos alunos, é, o desempenho dos alunos é, que que tem bons resultados no bmep também em outras matérias e em outras em, em outras provas né? é uma é uma coisa muito curiosa o ser, o ser humano precisa de incentivos né? nós fizemos um estudo é, de acompanhamento nós tentamos acompanhar os regressos da Olimpíada saber o efeito que a Olimpíada teve nas suas vidas de várias maneiras por exemplo no Festival da Matemática convidamos quatro regressos para virem que já são adultos que já já estão no mercado profissional para virem nos contar como é que foi a carreira deles e até que ponto a olimpíada teve um impacto na vida na vida. E esses relatos são são extraordinários. É, fizemos um estudo em particular de comparação entre o último aluno que ganhou menção honrosa, a pior nota dentro das menções honrosas, comparada com a melhor nota fora das menções honrosas. Então dois alunos ou alunas que tiveram quase que a mesma nota, mas a linha de corte passou no meio. E o efeito é incrível. O da menção honrosa deslanchou, o outro estagnou. Quer dizer, o fato de ter ganhado a menção honrosa por si só teve um, um efeito tão significativo, sei lá, na autoestima, na autoconfiança do aluno, que isso é que isso acabou sendo determinante na, na vida da pessoa. É... Eu não tenho números, Rogério, para apresentar, mas é, é sabido que, é, é fato é amplamente conhecido, que os medalhistas da OBMEP normalmente acumulam, é, colecionam é, medalhas durante, de, em astrofísica, astronomia, física, etc., é, que, de fato, mostra... Vejam, medalhista da OBMEP em geral, não vai ser matemático. tá? Ainda bem, porque a gente precisa de... não tem emprego para tanto matemático. Né? É, e, além do mais, é, eles têm, outra, têm outras ambições. O que é importante é que, é, de alguma forma, a OBMEP, sucesso na Olimpíada de Matemática, caracteriza sucesso de um modo muito mais amplo, em outras áreas. Não é à toa, por exemplo, que a Unicamp tem um projeto, eu acho que estão implementando, de criar é, vagas... É, disponíveis no, no vestibular da Unicamp para medalhistas da Olimpíadas Matemática, tá? medalista da Olimpíada de Matemática e acho que de Física também é, teriam um certo número de vagas reservados para eles na Unicamp. Então reflete uma, um sucesso muito mais muito mais amplo. Não é só a Matemática também. Olá, eu sou professora da prefeitura de Novamburgo, né, no município de Novamburgo, e a nossa escola atende da faixa etária 4 até o nono ano. E há algum tempo nós já observávamos que os alunos tinham uma certa habilidade, uma relativa habilidade em resolver algoritmos, mas não em resolver problemas então desde o ano passado nós estamos uh, com uma força tarefa assim e, e formação continuada com os professores para que nas séries iniciais a gente não apresente os algoritmos por si só uh, com o objetivo de treinar os algoritmos mas passar os problemas para eles propor os problemas pedindo que eles usem as próprias estratégias né e, então eu queria saber a tua opinião a respeito disso porque muita ainda tem muita discordância, vamos dizer assim, né? resistência em relação a isso. Professora, é, bom, eu, não, eu não sou especialista em educação básica, tá? eu nunca encarei o desafio de ensinar crianças pequenas, os meus normalmente são mais crescidinhos, então não posso falar como, como especialista. Mas, assim mesmo, volta e meia me escrevem, o que, é que você acha do método tal, o que, é que você acha do não sei o quê? É, e a minha resposta invariavelmente é a seguinte, é, tem, uma, tem uma expressão na indústria do petróleo que eu gosto muito, que é o petróleo está onde você o encontrar. Significa que não adianta ter teoria. Se você pode ter a teoria que se na hora for furar e não encontrar petróleo, a sua teoria está furada. E a mesma coisa em relação ao método. Crianças, cada criança, de certa forma, é uma criança diferente. E a grande arte de dar aula de matemática é adequar a aula à criança. E é fazer com que a criança seja a aula, produza a aula. Então, respondendo a sua pergunta de modo muito direto, eu sou totalmente a favor de estimular a que a criança encontre o próprio caminho. Isso é muito mais importante. É, o melhor método, fazendo uma, paráfra, uma, uma, uma metáfora da, da, da frase da indústria do petróleo: o melhor método é aquele que funciona. E funciona quando a criança, por si só, resolve, quando a criança, por si só, encontra o, o seu caminho. Isso você sabe melhor do que eu, dá trabalho. Isso demora tempo. É mais fácil dizer à criança, que está a fórmula, que está o algoritmo que tem que, tem que usar, vida dessa forma, é, e a aula acaba mais rápido e a gente consegue cumprir o currículo que a prefeitura ou o Estado manda, manda cumprir. Mas, de fato, a criança só aprendeu de verdade quando ela, quando ela sabe fazer, quando ela descobriu como fazer, evidentemente guiada, orientada pelo, pelo professor. Eu espero ter respondido a sua pergunta. Eu comecei por me declarar incompetente para responder, mas me esforcei para. para não. Com licença. Oi. Uh, vocês pretendem fazer mais subprojetos em outras áreas carentes do Brasil, para ajudar em outros locais em que tenha menos desenvolvimento da matemática e do próprio ensino em si? Eu vou ser muito franco. Se dependesse da gente, sim. O problema é que, atualmente, há uma certa falta de vontade política. É, e, é, ainda que esses projetos sejam é, relativamente baratos, é uma luta conseguir financiamento. Deixa, deixa eu falar uma, uma equação aqui para vocês e ver o que, que vocês acham. A Olimpíada de Matemática custa, por ano, por aluno. 1,8 reais. 1,8. Isso inclui correio, fiscais, aluguel de espaços, é, tudo. Em gráfica, 1,8 reais. Eu diria que ninguém, em seu perfeito juízo, ficaria economizando numa ação que tem esse impacto e que custa 1,8 reais para o aluno. Mas. É, tem gente que faz a conta de maneira diferente. Upa, 1,8 multiplicado por 18 milhões. Esses caras estão gastando milhões de reais, tá? Então tem tem é, é, as restrições de orçamento não são muito muito racionais nem muito razoáveis e isso afeta um pouco a, as nossas expectativas em relação ao que pode ser feito, em particular em, em relação a outras regiões. Mas há um sonho que a gente tem que custa dinheiro mas que a gente quer se esforçar por por realizar e numa visita recente do do ministro da educação ele se mostrou muito favorável que é expandir a olimpíada para as séries iniciais a olimpíada atualmente começa na sexta, no sexto ano e a nossa avaliação é que é tarde demais é, no sexto ano o bicho papão já está instalado a criança já já perdeu o gosto, quando a gente sabe por experiência direta e por estudos que crianças pequenas são muito mais receptivas à matemática. Inclusive, tem um estudo lá no INPA, no, no painel, que mostra que uh, o gosto pela matemática vai caindo e lá pelos 10, 11 anos as crianças que não gostam passam a ser um, mais de 50%. Então a gente gostaria, quer tem intenção, de. É, é, propor às prefeituras é, expandir a Olimpíada para as séries iniciais necessariamente num formato diferente, porque aí estamos falando de multiplicar o tamanho da Olimpíada por 5. São 50 mil escolas que participam atualmente, mas o Brasil tem 250 mil escolas, se incluirmos o, o, o primeiro ciclo. Então isso tem que ser feito de uma forma diferente, porque a logística seria, seria infernal mas esse ano a gente deve começar já a fazer uma proposta ainda no nível de piloto de Olimpíada para, a, para as séries iniciais, evidentemente com outra linguagem, uma, enfim, adequada, e no, o desafio não é pequeno. Professor Marcelo, meu nome é Raquel Sapucaí do Sul e li no jornal a sua palestra hoje, e porque chamou a atenção, porque o Pietro ele participou ano passado né, da Olimpíada... E para a escola onde ele estuda, é uma escola municipal. Né? Então, os alunos todos fizeram a prova, e, por surpresa da escola, o Pietro ganhou medalha de ouro. Nossa, depois dessa medalha de ouro <laughs> na escola, a motivação dentro daquele espaço está sendo imensa. Porque. O que nós temos uma. Nem sabia, na verdade, escrevi a escola, mas não tinha noção dessa dimensão que o Pietro está alcançando aí com aulas que vão começar, com bolsa de, de, de. Então, as professoras hoje, e eu sou professora aposentada, mas, enfim, as colegas lá na escola. Estão uh, numa, numa empolgação para este ano, porque o Pietro, além da UBMEP, te, a, o IFSU fez a prova também de matemática, e eram em duplas, e ele e um coleguinha tiraram a medalha de prata. Então, a motivação que eu percebo assim, na escola, com essa iniciativa da OBMEP da em divulgar a matemática, e uh, como. A escola, isso eu lhe digo, né, porque eu tenho acompanhado bem, a escola é outra depois dessa medalha. Né? Então, eu gostaria imensamente de dar os parabéns e que não morra né, esse, esse projeto. E, e acredito que, a partir de agora, a, a prefeitura de Sapucaia também, porque ficaram, o secretário de Educação chegou lá e disse, nossa, tem um medalhista então foi bem bacana para a família também para a comunidade para os coleguinhas dele estão bem empolgados em estudar mais matemática então os parabéns olha só esse relato valeu mais que a minha palestra né? é bem concreto e é, e é bem é bem característico do efeito que a, que a olimpíada pode ter na escola e uh, tem nós temos inúmeros casos de famílias que nem sequer sabiam o que era a olimpíada e de repente o jovem chega em casa com a medalha, é, muda completamente a vida da família, muda a escola e essa empolgação é tudo. Há, há um estudo que foi feito quatro anos atrás por um colega estatístico da Universidade Federal de Minas Gerais, que algum tempo depois se tornou presidente do INEP, é, e nesse estudo ele, ele dividiu as escolas que participam do OBMEP em três grupos. É, escola que participa, porque a Secretaria de Educação mandou, mas assim, meio a contragosto escola que participa com aquela empolgação, mas também não é um abraço-tempo, escola que realmente leva a sério, com essa empolgação que você está mencionando, leva a sério a participação, cria grupos de, de estudo, etc. E o resultado foi espetacular. O fato da escola participar com empolgação na Olimpíada tem como resultado uma melhora de todos os alunos, da média dos alunos na prova Brasil, de 26 pontos. 26 pontos, para quem não sabe, é o equivalente a um ano e meio de escolaridade a mais. Então, traduzido para a linguagem simples, se a sua escola participa com a empolgação na Olimpíada, é como se estivesse oferecendo um ano e meio a mais de aula para, seu, para todos os seus alunos, para a média dos alunos. Tá? isso tudo por 1,8 reais por cabeça é uma, uma despesa ridícula né? então então isso é só, o seu relato que eu agradeço é realmente muito característico da da empolgação que a Olimpíada pode criar e do efeito que ela pode e parabéns Pedro Pô. eu eu gostaria de falar também pois não uh, Eu acredito que a, a Olimpíada tem realmente um valor muito importante ela uh, traz a gente descobre novos talentos né e desabrocha né alguns alguns que às vezes nem percebiam quanto sabiam de matemática né eu acho que a olimpíada tem um papel muito importante mas nós participamos do festival da matemática no rio nós levamos o grupo do cubo mágico no rio hum, foi é, é eu distribui muita senha no rio para... Todo mundo queria saber como é que funciona o cubo mágico, né? Nós temos um grupo de alunos aqui que levou o cubo mágico e a gente trabalhou muito nesses dias lá no Rio. E além do, do Festival da Matemática, que eu assim achei foi uma iniciativa muito interessante, eu queria dizer que a gente já faz feira de educação, feira de matemática aqui na Unicinos há vários anos. E atualmente nós estamos fazendo a caravana. Nós temos um grupo de alunos aqui da universidade, licenciados. Nós uh, realizamos atividades interativas nas escolas. Nós vamos com verbas assim que a gente nem sabe de onde vem, tá? E a gente vai fazendo essas essas atividades. E quando a gente vai na escola, a primeira reação do grande assim do grande público é não, não vou fazer essa atividade. Essa é a primeira reação, é essa versão. Sempre existe esse, essa primeira versão. Só que depois a gente insiste, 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 e depois a gente não consegue tirá-los da mesa de jogo que eles querem continuar jogando e fazendo as atividades. Então, a minha pergunta. Eu tenho duas perguntas. Uma é que eu gostaria de saber se o Festival da Matemática vocês pretendem manter essa proposta, porque para nós foi lá no Rio foi assim impressionante porque realmente tinha criança bem pequena e tinha os senhores de 80 anos fazendo o cubo mágico era assim impressionante né então gente, eu gostaria de saber se essa iniciativa vai se manter e a outra pergunta é se eu fosse candidata à presidência da República tá supondo o que o que tu reivindicaria para a gente melhorar a matemática nesse país porque assim eu vejo que tu és uma pessoa que consegue enxergar mais do que assim os comuns por toda a tua experiência por tudo isso que tu está promovendo o que, que tu pedirias para o candidato presidente da república o que, que nós podemos fazer para melhorar a matemática no Brasil a aprendizagem da matemática no Brasil bom a primeira é mais fácil responder que a segunda tá a primeira é sim inclusive nós chegamos até Pensar fazer o festival de novo já esse ano. Esteve em privado, marcado para o mês de outubro, mas dependíamos de um espaço da Prefeitura do Rio de Janeiro. E ah, esse espaço acabou não se concretizando. E também eu confesso que daqui até dia 9 de agosto a gente não pensa noutra, noutra coisa a não ser essa congressão. Então, de fato, estamos com nossos recursos limitados. Mas certamente ano que vem a gente vai voltar a fazer o festival. E ele vai ser um evento periódico, um festival no Rio. E ele vai ser um evento periódico, ainda não sabemos se vai ser uma vez a cada dois anos ou todos os anos, mas é, não só isso é uma decisão tomada, como já, está, já estou organizando dentro do IMPA a, a estrutura que vai se encarregar é, da organização do festival e de outras participações desse, desse tipo. Em relação à segunda, à segunda pergunta, eu acho que eu teria que fazer uma lista, por alfabética bem comprida e tal, mas o tempo da gente é limitado, é, o, o, o Brasil tem um, tem um defeito, tem muitas virtudes, mas tem um defeito. E um, um defeito que é importante é, nesse contexto é o de ficar reinventando a roda. Tem aquela história de que jabuticava, só tem no Brasil, e a gente tem um monte de jabuticavas. É, o que eu pediria aos, aos nossos dirigentes é que não fiquem reinventando a roda há bons exemplos de sucesso na educação. Há casos concretos que deram certo. Vamos imitar aquilo que deu certo, claro, adaptando o fato de que o país é maior, e que o país é, é tem características específicas, mas vamos parar de inventar a nossa própria solução e olhar para aquilo que é feito à nossa volta, é, é, em outros países e, e que deu certo. Porque não tem muito mistério. Se nós queremos melhorar a educação, nós temos que priorizar a educação, temos que investir em educação, temos que investir em formação dos professores, para começar, temos que investir em valorização dos professores, temos que ter uma carreira para os professores. Tá? Sem isso, não vai acontecer nada. E para mim é um pouco chocante quando eu vejo ainda recentemente um certo secretário de educação dizer que eh, a ideia de premiar o mérito era uma tendência que tinha que ser eh, modificada porque premiar o mérito não leva a lugar nenhum. Se não premia o mérito, se não premia o mérito, premia o quê? Se, se é todo mundo igual, se não há nenhum incentivo ao trabalho de qualidade, então por que, que eu vou fazer trabalho de qualidade? Por que que eu vou me cansar? E, e quando nós olhamos casos de sucesso, não só, não só os países asiáticos, os escandinavos, etc., há, há várias coisas que eles fizeram. Sólida formação de professores, carreiras interessantes para os professores. Na pouco tempo eu li o, o diretor da OCDE dizer que, afirma ele, que o salário dos professores na Finlândia não é muito melhor do que no Brasil. Só que na Finlândia é um barato ser professor, é uma profissão fascinante, cheia de desafios intelectuais, de novas ideias sobre como adaptar, chegar ao, ao ensino que precisam as crianças do século 21. Quem, quem de nós pode dizer que ser professor no Brasil é uma profissão tão instigante assim que, que, que a gente faria até de graça? Não é verdade, tá? Então eu pediria para de inventar a roda e olha para os, para os casos de sucesso e imita, adaptando ao país, adaptando à nossa realidade, mas imita. Não, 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 é, não tem tanto mistério para resolver a questão. Agora, não dá para fazer omelete sem quebrar ovos. A educação precisa de investimento. Nós precisamos priorizar. Então, talvez mais importante saber o que eu pediria ao candidato ao presidente da República é um pedido que eu quero fazer a vocês. Quando forem votar, pensem que tipo de política de educação vocês podem esperar do candidato, e que isso seja pelo menos relevante no voto. Nós votamos muito mal, votamos pelas razões erradas, e eu me incluo nesse grupo, votamos pelas razões erradas. oi eu queria saber no na primeira tabela que você mencionou da, da Pisa onde o Brasil tá lá atrás tá bem lá na esquerda o fato da TV das emissoras passar no, não digo novelas passar conteúdos vamos dizer muito poucos relativos à matemática influencia muito e outros países talvez ao invés de ter novelas e coisa Teria mais programas matemáticos ou envolvendo ao menos a matemática? Considerando a, a televisão, seria uma coisa que nos outros países estaria muito mais avançada que no Brasil? Eu, eu, eu não iria tão longe, porque infelizmente. Eu não, eu não iria tão longe, porque infelizmente a TV, o nível intelectual da TV é, tem vindo a cair em todos os países desde, desde o dia em que a TV foi inventada. Tá? É, os franceses adoram achar que são intelectuais, mas tem que ver como eles assistem Big Brother França lá também. Né? É, então, é, o fenômeno é, é, é mais geral. Mas é verdade que em outros, em outros países há oportunidades há outras oportunidades para. É, quer dizer, não podemos jogar a culpa toda na TV. É, os Estados Unidos criaram há alguns anos, não tem muitos, em Nova York, o Museu Nacional da Matemática, o MoMath. Eu ainda não tive a chance de visitar, mas amigos meus que visitaram disseram que é fantástico. Você passa é, tardes se divertindo com a matemática. Tem um museu da matemática. Nós no INPA até tentamos fazer isso há alguns anos atrás, mas deu tudo errado porque a instituição que deveria financiar isso decidiu que não que não era mais prioritário para eles, tá? Então não temos essa opção no país também. É, a, a TV não é só colocar conteúdos, mas é apresentar. Quem quem de vocês que alguma vez ouviu falar de um cientista que assistiu, é, não, não vamos nem falar de matemática. Sou um cientista em Circunstâncias normais, assim, na, no dia, na programação da televisão ou, ou de outros meios, também não, também não, também não acontece. E é, é desequilibrado é, é desequilibrado, porque há muitas outras profissões, tão. Eu, eu mencionei há pouco piloto de Fórmula 1. Eu lembro de novela em que o protagonista era o piloto de Fórmula 1, José Vilca, era o protagonista de, de uma novela já meio antiguinha. É piloto de Fórmula 1. Quantos pilotos de Fórmula 1 existem? Dois ou três, né? brasileiros e, e então é, é, um, é um todo o processo toda a cultura não podemos jogar a culpa só na tv mas mas é disso que eu estou falando sim é disso que eu estou falando e nós somos um pouco culpados tá e, enquanto nós achamos que a nossa a nossa tarefa é só provar teoremas ou ficar no laboratório e achamos sabe, sabe um, um, um programa de tv que me influenciou muito eu não sei se ele passou no brasil na época eu morava em portugal eu não sei se esse programa passou no Brasil, me influenciou muito. É o programa Cosmos, uma série de. que era apresentada, agora parece que tem de novo na TV, a cabo, Era apresentado por um astrônomo, Carl Sagan. Eu já não era bem adolescente quando aquilo passou, mas lembro de ficar fascinado com a porção de coisas, com a dimensão 4, com, com o cálculo de quantos planetas tem em vida, etc. Esse tipo de. isso passava em horário nobre na TV. E eu assistia e, e, e adorava. Não tem muito mais chances de fazer isso. E o próprio Carl Sagan, que era da NASA, quando ele começou a fazer a programação, a reputação dele com os colegas caiu muito. Esse cara parou de fazer pesquisa para ficar fazendo propaganda era, era a visão. Da... Quando, na verdade, ele acabou tendo mais influência em gerações de jovens do que, talvez, alguns dos astrônomos mais, mais famosos daquela época. Tá? Não, não, não coloquemos a culpa toda na TV e nas novelas, mas é, é tudo parte desse quadro. Não sei se alguém vai fazer alguma pergunta, eu gostaria de contribuir um pouco para a pergunta né, do do colega, até porque a minha formação inicial é em jornalismo, e daí são três pontos assim, para a gente pensar juntos, né, até porque eu não posso contribuir, como vocês já sabem, em, em outras áreas. Mas a primeira questão: eu tinha um professor muito bom, um dos melhores, o professor Geraldo Canali. Ele sempre falava, não falando das novelas, que o que, o, o, o que de melhor o Brasil faz é novela na televisão. Ele disse, os nossos noticiários, não vou falar a palavra que ele utilizou, uh, mas, enfim, o jornalismo da televisão, é uma porcaria, foi isso que ele disse. E o que de melhor a gente faz, tanto que a gente vende né as nossas novelas para todo mundo. Então, ele sempre falou isso porque a gente tem essa tendência: né, ah, não, não vejo novela. Todo mundo vê novela, todo mundo. Né? A gente precisa daquela. Tem uma psicanalista que fala, estrutura de consolação, de ver um pouco. Tem novelas piores, tem gente que gosta mais de um tipo ou outro. Estava me lembrando agora com a Rosane ali, no Clone teve um cientista, né, e daí eu ia para o segundo ponto. Uh, que não é que ele essa, vai mudar. Essa, essa eu não assisti, não. É, é que eu acho que é a questão um pouco que tu perguntaste assim, não é a questão da televisão, né? Como o Marcelo falou, não vamos culpar a televisão, né? Mas é a questão da representatividade, né? Pensando na questão cultural, né? Tu ter representação na cultura do país e nos produtos culturais gerados por aquele país. Então o que aconteceu? Não me lembro agora o nome dele, não era Mohamed, eu acho que isso era outro. Era, era. Enfim, alguém viu essa novela também. Era da Jade, não, não era da Jade, era sim, era. É? Uh, enfim, a novela O Clone, aquilo ali teve uma discussão e gerou toda uma discussão na área da bioética. Você estava falando sobre bioética, sobre ética mesmo. No jornal, na televisão, na fruteira, na senhora que vende a farinha. Então, é a questão da popularização da ciência. né? Esses meios né, que têm uma comunicação mais acessível, às vezes eles fazem um de serviço, mas eu acho que a questão da representatividade faz mais um serviço do que um de serviço. Então, eu acho que é mais essa questão. Né? A gente não tem realmente um uh, protagonistas, professores. Eu me lembrei, o Rogério falou, eu disse, não, a gente teve a professora Helena no carrossel. Né? Em alguns momentos, mas é verdade, em alguns momentos tem isso, mas eu acho que é muito mais a questão da representatividade cultural que algumas áreas têm. Hoje é muito mais na moda, né? hoje não é em ser matemático, né? não é o design, hoje a gente está numa outra vertente. Então, sim, eu acredito que sim, importaria, mas assim, em vários outros produtos culturais, né? para que isso possa gerar e daí sim eu entro no terceiro ponto. Que é a TV como propulsora, a gente não pensa mais na TV, né? Mas na convergência midiática. Ela dispara uma coisa, mas isso vai circular em N questões porque as crianças não veem TV. Né? Não sei se vocês já viram alguma criança vendo TV hoje, mas elas não vêm, elas ligam a TV e ficam fazendo outras coisas que não vêem TV. Elas brincam, elas se montam, quebra-cabeça ainda, elas fazem outras questões e a TV fica ligada lá na Ladybug, etc. Né? Então, também tem isso, né? Uh... Acho que a gente tem que pensar, né, nessa popularização da ciência nas outras mídias, né? pensando nas outras mídias e sim, acho que a questão da representatividade, vários outros, vários outros temas estão aí para nos provar, né, e de beijo gay, etc. Várias questões são importantes sim aparecer na TV porque bom se mostra. Eh, tem um livro muito interessante, um texto muito interessante de uma teórica dessa área que é a TV que vemos e a TV que nos olha. Né? Não é que a TV não existe uma conspiração do mal lá pensando eu vou colocar abrir a cabeça dele e colocar um monte de porcaria. Né? Não existe esse grupo de pessoas que fica pensando, mas ela é um reflexo nosso também. Então, o que se pode, o que se diz dentro da TV é um pouco o que se diz da nossa sociedade. Então, por isso mesmo que talvez a matemática, a ciência, enfim, já que ela é tão subvalorizada no país, ela acaba não sendo representada. E bom, daí precisa de um movimento para que ela ganhe essa representatividade. Enfim, só para contribuir com, a, com o pensamento. É, e acrescentando um pouco, eu tenho, eu tenho que dizer que a, a minha experiência, a nossa experiência no IMPA, com relação aos meios de comunicação, é que se você oferecer falar até sobre matemática um tema tabu de um jeito que possa ser passado para o público eles estão muito receptivos e, ao longo dos anos é, não tem tido muitas pessoas disponíveis para, para fazer esse esforço que também é um, é um esforço e mas eles ficam felizes nesse momento nós estamos conversando com um canal de como a negociação está em curso eu não quero Entregar o segredo, conversando com um canal de televisão para produzir um programa de uma hora sobre matemática. E eles estão muito entusiasmados. Estamos pensando, não dá para chegar lá e seja, vamos fazer contas tabada. Né? Tem que ser um programa que seja interessante que o público queira assistir. Mas são extremamente receptivos à ideia e de certa forma é, carentes, porque eles também também querem veicular esse tipo de informação. Não? Concordo plenamente. Marcelo, eu acho que uma coisa importante que, que envolve matemática é a questão da, da inscrição dos alunos na OBMAP, que muitas escolas não se dão conta. O que, que acontece? 5% dos alunos em cada nível passam para a segunda fase. Então, por exemplo, se você tiver no sexto e sétimo ano 200 alunos na escola e inscrever todos, passam 10 é. alunos. Aí você, a escola fala assim: não, nós vamos querer os 40 com melhores chances, não sei o quê, o que, que vai acontecer? 5% de 40%, 2%. Quer dizer, então, é, isso é uma estratégia que eu acho que muitas escolas desconhecem as regras do jogo né? e, e faz com que muitos alunos que, de repente, teriam a chance de, de ganhar uma medalha ou até uma menção honrosa acabam nem indo para a segunda fase. Então, eu acho que isso é uma coisa importante que as escolas se deem conta disso. Tá? Claro, escolher é, 200 alunos para, sei lá, 150 alunos fazerem a prova só para fazer. Ou, bom. Paciência, né? mas, mas é uma estratégia importante. Ou seja, quanto menos alunos se inscrever, menos vão se classificar, porque são só 5% em cada nível. Tá certo? É, as, as escolas particulares ainda não perceberam, de um modo geral, isso, essa regra e estão inscrevendo. Tem um, tem um número mínimo que é 25%. Tem muitas escolas inscrevendo só 25 alunos. E aí, 5%, 5 de 25. Não. É. E é uma pena, porque realmente a, a, o, só o fato de participar, mesmo sem chance de ganhar medalha, já tem um efeito muito, é, muito positivo. É, por trás está o fato de que, no caso da participação das escolas particulares, ela é paga, mas é, o valor é muito baixo e, e tenho certeza que as escolas têm toda a condição de repassar esse custo para pra, as famílias, mas, mas realmente ainda não entenderam essa regra do jogo. Sim. Mais alguém quer fazer uma pergunta? Tem mais uma pergunta ali. Né? Olá, professor. Eu sou, meu, me chamo Rose, eu sou professora de matemática. E eu li numa reportagem tua, na Folha de São Paulo, uma frase assim, ó, que as crianças nascem gostando de matemática. São os professores que se encarregam de acabar com isso. Tu pode me explicar como é que tu vê essa... Isso que a gente faz na sala de aula, o que, que a gente se encarrega de acabar, como é, como assim? Olha só, é, a frase não é muito feliz, tá? É, é, o que eu o que eu quis dizer, eu talvez até tenha dito, não sei, e é algo que eu já disse hoje aqui, que é o nosso sistema educacional quem cria é, o bicho papão da matemática, tá? é isso é uma, isso é uma uma convicção minha, baseada em algumas poucas é, evidências, mas é, houve há pouco tempo um estudo que foi publicado, se eu não me engano, na Folha, foi financiado pelo Instituto Tim. Inclusive, eu, eu conversei um pouquinho com um, um dos organizadores desse estudo, um brasileiro que, que vive na, na Inglaterra, e é o estudo que eu mencionei há pouco. Está tá, tá, é, no painel lá no IMPA, é, e o resumo é um gráfico que mostra em verde o percentual de crianças que gostam da, de matemática e em vermelho o percentual das crianças que não gostam. E quando o gráfico começa, o verde está aqui e o vermelho está aqui. E depois, ao longo do tempo, é, o vermelho vai subindo, o verde vai é, descendo, e, ah, e em algum momento, lá pelos 10, 11 anos, esses gráficos se cruzam. E depois continua, tá? o vermelho vai aumentando e o verde vai, vai decrescendo. Qual é a minha interpretação? O estudo tem conclusões muito parecidas com isso. Com a minha interpretação do que, é que acontece. Eu acredito firmemente que crianças pequenas gostam de matemática e entendem por é que a matemática é útil. Porque a matemática das crianças pequenas é uma, é uma matemática muito concreta. É a matemática de contar os brinquedos, contar os cubinhos... É a matemática de saber se o tamanho da pizza dele é maior ou menor que o tamanho da pizza da irmã. Lá em casa isso é um problema, muito sério. É, são, são coisas que se relacionam de maneira muito direta com a vivência da criança. O que, é que acontece na escola? E ao, ao dizer o oh, professor, eu fui infeliz na, na redação, mas não, é, é, mas não no conceito. O que, que acontece na escola? A matemática, evidentemente, vai ficando, com o progredir da, do processo escolar, vai ficando mais é, abstrata. Então, a conexão entre aquilo que é ensinado na sala de aula e a experiência concreta que possa ser percebida pela, pela criança ou pelo jovem vai ficando mais difícil. Isso torna o trabalho do professor cada vez mais difícil. Minha mulher acha que, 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 que também tem uma formação em matemática, acha que... É, o grande problema são as frações. Na hora que a fração aparece, ensinar frações é extremamente difícil. Tá? É, na hora que a fração aparece, é, é, uma, é uma mudança tão radical do nível de abstração que, se o professor ou professora não conseguir conectar em cada momento o que está acontecendo com algo palpável, concreto, é a coisa vira um jogo. E nós cometemos erros graves, nós, formadores de professores, cometemos erros graves na formação do próprio professor, que acabam inviabilizando isso que eu estou dizendo. Tem um colega da Universidade Federal Fluminense, Humberto Bortolossi, que é uma pessoa que porque eu tenho um grande apreço, que é, tem uma palestra dele, está no YouTube, uma hora ele pergunta para os colegas dele da licenciatura da UF. Quando que nós ensinamos aos nossos professores, aos nossos futuros professores, aos licenciados, quando que nós ensinamos por que é que para dividir frações multiplica a primeira pela inversa da segunda? E a resposta é nunca. Coisas básicas que o professor precisa entender por que são assim, não são ensinadas na licenciatura. Então, a partir dessas dessas deficiências da formação do professor, quando que nós ensinamos, perguntou Humberto, por que é que o que é a raiz cúbica de 5? Por que existe a raiz cúbica de 5? Coisas que o professor precisa saber para se sentir à vontade para ensinar. Isso aí tem uma expressão que foi inventada há mais de 100 anos por um grande matemático alemão, Felix Klein. Ele, ele escreveu uns livrinhos que se intitulam Matemática Elementar de um Ponto de Vista Avançado. É, por exemplo, frações, mas entendendo realmente o que são frações, por que frações são operadas dessa forma. Então, à medida que a matemática vai ficando mais abstrata, o trabalho do professor fica cada vez mais difícil. E, se não for feita essa conexão com a experiência, a gente sabe perfeitamente que jovens, ainda mais nos dias de hoje, estão um, habituados a uma gratificação imediata. É, é, a comunicação é extremamente rápida, não, não está fazendo essa conexão, não faz muito sentido, não tem nada a ver com aquilo que o jovem se interessa, ele se desinteressa, ele ou ela se desinteressa. Então o, é, é dessa forma que o nosso processo educacional está criando o bicho-papão. E quando você notar, a matemática virou um conjunto de regras que não fazem o menor sentido, que não serve para coisa nenhuma e que não vai saber porque é que a gente é obrigado a aprender isso aqui. Tá? Então, a frase, o conteúdo da frase é esse. É, foi infeliz que parecesse que eu estava jogando a culpa no indivíduo do professor, quando na verdade é o, o próprio o próprio sistema e o professor na medida também das carências de da sua formação e das dificuldades. Professor no Brasil opera em condições que, que são ah, realmente particularmente desvantajosas com a necessidade de ter mais do que um emprego, etc. Não, não tinha a frase não tinha ah, o, a intenção de culpabilizar indivíduos, mas culpabilizar o sistema e também apontar a dificuldade que é. Quando eu tento explicar para jornalistas por que ensinar matemática é difícil, a minha, a minha linha de raciocínio é que novela, para pegar de novo o pé na novela, novela você assiste sentado, parado, ou jogo de futebol você assiste parado, sentado. Matemática, você joga, você participa, você tem que estar lá. Em particular, é. A criança tem que estar jogando. Então, há um, há um engajamento do, da, do, do sujeito da criança que o professor tem que ser capaz de, de conseguir realizar. E, infelizmente, nós fracassamos muito nesse processo. É, é, isso, é esse o significado da frase. Essa matéria da folha é bem antiga, eu não falo mais isso aí. Marcelo, eu acho que uma questão talvez que também seja importante é a questão da, da formação continuada do professor, né? Porque muitas vezes o professor ele se forma, vai para a escola e aí quando ele tem essas dificuldades ele não não, não tem nem a quem recorrer, né? E aí às vezes até para me entendam bem, às vezes meio que para se livrar do aluno ele dá qualquer resposta e bom, ou dá uma resposta muito mecânica que o aluno vai ter que decorar e que não faz muito sentido, né? Então, acho que o que falta também no, no, no Brasil, acho que isso tem em alguns países, onde o professor, sei lá, depois de atuar dois, três anos na escola, ele volta de novo para a universidade, ou sei lá, a universidade vai para a escola, e ele acaba se capacitando e, de repente, até revendo certas coisas que são dificuldades que ele vai, que vão aparecendo no, no, no trabalho dele. Né? Eu, eu mencionei, eu concordo inteiramente, mencionei o Felix Klein, uma pessoa que teve, foi um grande matemático. E foi também o criador da, da, do organismo internacional da educação matemática, que se chama Comissão Internacional de Instrução Matemática. que criou em 1908. E, e o Klein apontou na época, 1908, na Alemanha, apontou um problema gravíssimo da formação do professor, que ele chamou a dupla descontinuidade da formação do professor. Que é o seguinte, é, o professor, futuro professor faz educação básica, ensino médio, aprende aquelas coisas que se ensinam no ensino médio, aí vai para a faculdade fazer a licenciatura. E na faculdade ensinam coisas completamente diferentes. E aí, enfim, o professor passa quatro anos fazendo a licenciatura, e ao final termina volta para a escola para ser professor para ensinar as mesmas coisas que aprendeu na escola e, então se baseia na experiência como aluno de escola básica para se tornar professor de escola básica e segundo Klein ele tem uma expressão maravilhosa ele diz, esses quatro anos passados na faculdade serão na melhor das hipóteses uma lembrança mais ou menos agradável da né, mais ou menos agradável, que não terá nenhum impacto na sua prática didática. Tá? Alemanha em 1908. Soa familiar. Né? Soa muito familiar. É, é, tem tudo a ver com aquilo que eu mencionei há pouco. Erros graves que nós cometemos na, na formação do, do, do professor. Quando o Prof. Matt foi criado, nós tivemos uma discussão uma tarde. Estávamos fazendo o currículo das disciplinas, as coisas das disciplinas, e um colega, que eu não posso dizer o nome, disse, gente, mas isso não está certo, está faltando topologia algébrica, na, na disciplina de topologia algébrica. É, dentro daquele princípio de quanto mais matemática você ensinar para o professor, melhor. Está errado esse princípio. Está errado. O que Klein defendia e, e, e ele estava certo, é que o professor que vai para a sala de aula tem que dominar completamente o tema que vai apresentar. É, tem um outro pesquisador que eu esqueci o nome agora, que diz ensinemos ao professor de matemática toda a matemática que ele vai ensinar em sala, ele ou ela vai ensinar em sala de aula. E não ensinemos muito mais do que isso. Porque tem que focar em a formação específica do professor é diferente da formação de matemático. Muitas das nossas universidades não, não, não perceberam isso aí. Licenciatura e bacharelado são coisas bastante distintas com objetivos bastante distintos. Então, acumula esse tipo de e aí, e aí chegamos ao ridículo de que queremos ensinar topologia algébrica mas não ensinamos por que para dividir frações você multiplica a primeira pelo inverso da segunda não ensinamos por que para multiplicar frações multiplica numerador e, e, e multiplica o denominador não? Por que, que em divisão de fração. Agora eu quero saber, né? Fiquei com essa dúvida, né? Como é que é? Por que, que na divisão de fração multiplica o primeiro pelo inverso da segunda? Fiquei com essa dúvida. <laughs> Fa Fazer ele aprender. Ele, ele sozinho. Ele. Fala, Pietro. Mas o mais certo não, é, não seria a gente aprender o porquê quando a gente aprende a, fa, a fazer a fração? O mais certo já não é quando você ah, sabe multiplicar uma fração e dividir uma fração, já entendeu o porquê, já... No momento em que você aprende a multiplicar uma fração, entender o porquê isso, aprende a dividir uma multiplicação, o porquê isso, em vez de nos anos finais de uma faculdade fazer isso? Eu não, eu Quer dizer, não no final, mas na faculdade, e sim no fundamental já reforçar isso? Eu acho que essa é uma discussão. Não seria melhor. Para profissionais, é uma discussão válida. Eu tenho, eu tenho opinião sobre isso, tá? mas não passa de uma opinião. É, eu lembro, uns aninhos atrás, é, meus irmãos serem alfabetizados. E na época o método de alfabetização era BABA, be, etc. E você aprendia a ler, escrever, aprendia a fazer as letras, que não é a mesma coisa que escrever, é, tudo ao mesmo tempo. E o resultado é que meu irmão chorava no chão da casa, eu não vou conseguir nunca, isso é superior à minha capacidade. E mais recentemente eu vi meus filhos serem alfabetizados é, pelo, por um método, que, método básico, não é um método patenteado, que consistia em dividir as dificuldades. Começaram escrevendo letras. Então a parte da coordenação motora foi resolvida. Depois aprenderam a escrever o nome. E quando eu descobri, eles estavam alfabetizados quer dizer, de maneira suave. Tá? Não é claro para mim, Pietro, que a hora de, de você, que você está aprendendo o que é uma fração seja a hora de entender em profundidade. Pela mesma razão que quando você aprendeu é, potências, por exemplo, 2 ao quadrado, o que é 2 ao quadrado? É 2 vezes 2. Tá? E 2 elevado a pi o que é? 2 elevado a π, ao contrário do que muita gente pensa, não é 2 multiplicado por ele pi vezes. 2 tá? ao cubo é. É 2 multiplicado por ele mesmo, três vezes. Dois vezes dois, mas dois elevado a pi é outra coisa. Se você tivesse que saber direito o que é dois elevado a pi antes de começar a usar, é, realmente não, não seria, na minha impressão, na minha experiência. Então, a, a há hora, a hora certa para tudo. Mas isso realmente é uma discussão para profissionais de educação e também para ninguém é dono da verdade, para experimentar e ver o que, é que dá certo e o que, é que não dá certo. Tá? Mas não é claro que a resposta à sua pergunta seja assim. É só isso que eu quero dizer. Certamente, se o aluno perguntar, você tem que, você deve responder. É. Se, é, se o aluno pergunta, você responde. Certamente, esse é o momento certo. Mas pode ser que o aluno nunca pergunte, né? E aí, quando chega na licenciatura, você tem que ensinar mesmo que não pergunte. Mais alguém? <laughs> mais alguém gostaria de fazer algum, algum comentário? Oi, tem mais é, Na tua opinião, qual? A... Eu sou Eduardo de Novo Hamburgo. Uh, qual uh, a carga horária que os alunos deveriam ter de matemática durante a semana? Assim, qual a sua opinião? Quantas horas você acha que um aluno deveria ter na escola de matemática? Olha só, a resposta honesta eu não sei. Tá? É, mas, mas eu queria dizer algo mais sobre, sobre isso aí. Uh, quatro anos atrás eu estava no Congresso da, da Coreia e, na véspera, houve um, um encontro. É, enfim, não importa para que era o encontro, mas teve uma palestra é, de um economista da Universidade Americana de Yale, se não me engano. A gente foi apresentado rapidamente antes da palestra e ele começou a dar a palestra dele, muito interessante, falando muito sobre o PISA, sobre sistemas de ensino em diferentes países, comparação dos países da América Latina com os países asiáticos, com os países europeus, e o tempo todo dando exemplos. E uma hora, a gente tinha acabado de ser apresentado, ele sabia que eu era do Brasil. Uma hora ele me pediu desculpa. Disse: Desculpa por eu estar usando o Brasil o tempo todo como mau exemplo, mas é que vocês realmente são bons de maus exemplos, de dar mau exemplo. Tá é bom, assim, é rindo. E, e o ponto principal dele é que o, o Brasil investiu muito esforço e dinheiro em. É, Aumentar a quantidade de, aula, de horas que a criança passa dentro da sala de aula. Tá? É, a quantidade disso, a quantidade daquilo, e muito menos esforço em qualidade. Tá? Eu podia dizer aqui, a criança deve ter cinco horas de matemática por semana, foi o que eu tive na, na, na educação básica. Dessa ordem em cinco horas. Mas sei lá se é a resposta certa. Depende muito do que a gente faz com essas cinco horas. Se for para sentar lá e fazer a tabuada, escrever a tabuada em, em, em diferentes cores, não vale a pena ter esse tempo. Então, é, eu acho que não podemos separar uma discussão da outra. Isso não quer dizer que não haja uma resposta certa à sua pergunta mas ela depende de outras condicionantes que que são igualmente importantes e, e, e nós erramos muito mesmo até países da América Latina têm um uso mais racional de recursos do que, do que no Brasil nós apostamos muito na na quantidade por exemplo agora tem a reforma do ensino do ensino médio que eu acho que já tardou já, já era urgente é urgente a reforma do ensino médio ela aposta no ensino integral que eu acho que está correto mas se vai dar certo ou não depende do que a gente faça com esse ensino horário integral porque se for para repetir a tabuada não vale a pena acho que para complementar o Marcelo tinha comentado antes né que tem muito exemplo que já deu certo e a gente sempre reinventando a roda eu sou uma das mais críticas a querer utilizar a Finlândia como exemplo porque é do Tamanho de Santa Catarina, né? Nós falávamos há pouco tu que, fala... ah, que falaste, né? Ah, uh, essa gaísa não fui eu. Mas enfim, tem, enfim, não só por isso, mas pelas questões culturais, sociais do país, mas todo o movimento deles de reforma educacional foi justamente romper com essa ideia disciplinar, né? A gente ouviu quantos períodos a mais de matemática, sabe? E eu vejo mais essa geração né, e o que envolve essa geração? A gente precisa interdisciplinarizar as questões, os problemas de hoje são cada vez mais complexos e não conseguem ser pensados por uma disciplina. Então, eu acho que é um movimento muito mais de alguma forma, né, eu sou um pouco crítica a algumas questões da reforma do ensino médio também, mas outras eu acho interessante. Eu acho que, de alguma forma, essa reforma propõe isso, né, a, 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 até por partir das competências ali previstas na base, tanto do ensino médio como do ensino fundamental mas a gente pegar um exemplo uh, isso é muito da modernidade né essa questão de categorizar tudo se a gente pega o exemplo do Leonardo da Vinci que eu sempre gosto de dar assim e eu trabalho com artes no curso de pedagogia né quem foi Leonardo da Vinci né ele era um matemático um físico um artista a arte dele tem muita matemática né e, e era um, e é um foi um gênio, talvez tenha sido um dos poucos gênios, né, que é uma palavra complexa também da humanidade. Então, acho que o movimento é um pouco outro. Assim, eu concordo em é. gênero, número e grau com o Marcelo, não a quantidade, mas o que a gente vai fazer com o tempo de envolver e de dar concretude para as questões e de fazer, de produzir sentido com aquilo que a gente está propondo. Né? Não questão de ser seis, sete, oito períodos de português, matemática ou história. Né? A gente tem tantas outras disciplinas que precisam estar envolvidas, inclusive com a matemática, enfim, com com a física, com a química, etc. Eu acho que é uma questão um pouco de não de ir para um lado, mas e para o outro. Né? E a complexidade também, né? De, de não pensar compartimentado. Mais alguém? Bom, então. É... Eu gostaria de agradecer o Marcelo, realmente é um, uma grande honra a gente receber um, um matemático do Quilate do Marcelo, né, que até uma coisa que ele não falou por, por modéstia, né, a matemática esse ano foi promovida ao grupo 5 né, na, na, no, como área de pesquisa. Né, e são poucos países, da ordem de dez países, que tem, estão nesse grupo. Né, e realmente a parte de pesquisa de ponta em matemática, o Brasil vai muito bem problema é a base, né? E, e é, é, é muito legal realmente a gente ver que pessoas como o Marcelo não ficam apenas preocupados em produzir mais e, e também realmente estão preocupados de fato com com a base. É muito e, e são parceiros realmente desse quilate que a gente precisa para para ajudar. Então realmente é muito legal, quer dizer, essas ações todas, essa preocupação de realmente melhorar o ensino da matemática. Porque ele sabe, né, a gente sabe que é, se os alunos vierem melhores, ele vai ter alunos melhores para orientar, a gente vai ter melhores alunos na graduação, ou seja, a vida de todos, todos nós vai ser muito melhor. Tá, então eu quero mais uma vez agradecer ao Marcelo, que realmente tem uma agenda complicadíssima, né, organizar um congresso internacional de matemáticos, né, não, é o, não é o congresso internacional de matemática, né, é o congresso internacional de matemáticos. Né, é, é um negócio muito complexo, né, e, e, e ele abriu então um espaço na agenda dele para falar para a gente sobre o, as ações né, que é, o INPA né, e a SBM, que ele também é, presidiu, né, é, Fazem de maneira muito importante e contribuem realmente para a melhoria do ensino da matemática no Brasil. Não sei se. Quer falar mais um? Bom. Então, é, mais uma vez, muito obrigado. Palmas para o Marcelo, então. Simbolizar a continuidade da caminhada, do, tanto da matemática como da área de pesquisa, como a matemática no, na questão do, da base.